você chega aqui no churrasco e você não chega aqui nem sabe. Você chega aqui e não chega por todo. Não chega por todo lá, agora isso não é sair de todo. Agora que não. Gumbara é cartão, né? Chega aqui, eu me cartei você. Eu tá aqui, tá aqui, tá aqui. Eu vou dizer, Kaku, a minha chile cartão é assim, né? Tu camur de. মুখের মধ্যে বাধা শিলে কাটা যায় না ও যে বলে এখন কেমন করছে তিরিং মিরিং তিরিং মিরিং তিরিং মিরিং করতেছে এই যে বিলের আওয়াজ শুনছে এইটা এই কুকুরটুকুর আসছে তো এই জন্য সে